muito difícil discernir a Deus. Eu falo que antigamente era fácil. Antigamente era mais fácil. Era mais gostoso. Hoje está mais difícil, irmãos. É tanta perseguição. É tanta heresia. Que nem o verdadeiro evangelho nós estamos podendo pregar hoje. Daqui uns dias, não sei daqui 5, 6, 7, 8 anos, mas nós temos 4 anos. 5 anos, nós temos 2024. Nós temos 6 anos, irmãos. Ainda. 6 anos. Escuta o que eu estou falando. Em 2030, até 2030, eu creio que nós não vamos poder mais abrir as portas das igrejas e pregar sobre o microfone. Hoje está fácil. Como diz o outro, você vai fazer um serviço aí, ó. Ah, Pio, bota esse piso para mim. É mamão com açúcar. Hoje está mamão com açúcar. Hoje eu tenho liberdade, irmãos, de pegar minha Bíblia e vir para a igreja. Hoje eu tenho. Mas quem sabe amanhã? Quem sabe depois da manhã? Muitos estão perdendo a oportunidade hoje que eles não vão ter amanhã. Muitos estão perdendo a oportunidade de ser um verdadeiro cristão e não querem. Por quê, irmãos? Por causa de fábulas. Por causa de pecado. Por causa de heresia. Por causa de todas as coisas ruins que está acontecendo. E eu digo, irmãos, Jesus está voltando. Mas pastor, desde que eu era criancinha, mocinha, jovem, eu escutava minha mãe, meu avô, minha avó pregar que Jesus está voltando. Mas muitos crentes já dormiram no Senhor. Você pode deitar hoje e não acordar amanhã. Mas você está jogando praga, não? Eu estou falando que Jesus está voltando. Mas ele vai buscar uma igreja lavada e remida no sangue do Cordeiro. Aleluia! Ele vai buscar aqueles que estão preparados, aqueles que estão se revestindo as tuas vestes do sangue do Cordeiro. É tempo de nós marcarmos tudo, irmãos. Tudo para servir a Deus. Hoje em dia nós temos muitas qualidades, quantidade de vasos dentro da igreja. Nós temos muita quantidade de vaso dentro da igreja, mas nós não temos qualidade. Ontem nós estávamos falando sobre o oleiro, Jeremias 18. Jeremias desce a casa do oleiro, e o oleiro está ali fazendo vaso. Já estou encerrando, tem criança aí, já no meio do pau. Tá? Quem quebrou o vaso? Foi o oleiro? Foi Deus? Quem foi? Hã? O vaso se quebrou sozinho. Nós estamos submissos a se quebrar. Mas o vaso, irmãos, ele sendo de barro, ele pode ser quebrado 2, 3, 4 vezes que o oleiro refaz desde quando você dá lugar. Aleluia! Nós estamos sujeitos a ser quebrados. Mas lembre-se que nós temos que ter vaso de barro, vaso de honra, vaso que se passar pelo fogo do outro lado, vai sair cantando o hino da vitória diante do Senhor Jesus. Aleluia, glória a Deus. Irmãos, não é tempo de vir só na igreja, só demarcar lugar. Não é tempo de ficarmos brigando por posições de igreja. Não é tempo de nós ficarmos brincando só de fazer a obra de Deus. É tempo de todos os dias nós olhar para os nossos erros, enfrentar as consequências e pedir perdão a Deus e falar: Senhor, é Deus, é verdade. Eu costumo dizer, irmãos, que nós nem devemos perguntar: ah, eu quero aceitar Jesus. Nós temos que perguntar se Jesus nos aceita. Se Jesus nos aceita como nós somos. O que nós somos, irmãos? Somos pecadores. Nós não somos santos. Nós somos pecadores. Quando Jesus estava em um certo lugar sentado, ele estava escrevendo, os discípulos todos em volta. E os fariseus, os saduceus, eles trouxeram uma mulher
dizendo eles que foi pega do ato adulterando. E eles viviam as leis de Moisés, só que Jesus estava abolindo as leis. Estava trazendo um padrão de vida nova para o povo. Aí Jesus é sentado, eu não sei o que ele escreveu, o que ele escrevia, e eles pegaram a mulher, todo mundo com a pedra na mão, que estava com pedra. E eles olhando para Jesus falaram: olha, esta mulher foi pega no próprio ato adulterando. Se eles quisessem condenar a mulher, eles tinham que ter trago o homem que estava com ela também. Primeira falha que eles fizeram, ter trago a mulher. Segunda falha, ter interrogado Jesus. E a terceira, porque eles passaram vergonha. Sabe por quê? Porque quando os seus acusadores estão apontando ele, os seus erros, as suas falhas, as suas dificuldades, Jesus está olhando para você, ele está te contemplando e segurando nas tuas mãos e não deixando o inimigo venha puxar o seu tapete, porque Jesus faz o que ninguém te conhece por dentro e por fora e sabe quem é você, o vaso de honra de verdade. Glorifique a Deus. Essa mulher que estava do lado foi feita do lado dela. E aí, o que o Senhor diz? O que o Senhor me fala? Porque tem aquele para frente, né, irmãos? Já viu dentro da igreja que tem aquele que quer? O pastor fala, ele vai contra. O pastor faz, ele vai contra. Porque as mãos de coração quer fazer, vai contra. Não, não dá certo. Não, não, vou fechar a igreja. Não dá certo, pastor, isso aqui. Deus está abençoando, mas a pessoa quer que pare. Aí, o Senhor Jesus olhou para a face de cada um, porque Jesus conhece. Ele olhou para a mulher de cabeça baixa, nem sequer olhava para Jesus. Mas ela já estava chorando, temendo que Jesus permitisse que ela fosse apedrejada. Mas Jesus, ele tem a palavra na hora certa, ele trabalha no momento certo, ele não tarda, ele não falha. Ele trabalha no momento, no exato, na hora certa que nós precisamos. Falar que Jesus estava precisando, não fugir da palavra. Está vendo como é que Jesus trabalha? Calou, calou. Aí eu fico protegendo a vida deles. Eu falei: Senhor, eu não aguento mais. E graças a Deus, hoje eu ganhei uma geladeira do Black, sem o nome. Você disse, o Senhor trabalha. Aí eles olharam para a mulher. Nós vamos apedrejar ela agora. Que é assim que o diabo quer. Ele quer apontar os seus erros, quer apontar suas falhas, mas Jesus te justifica, porque ele sabe o caminho que você tem trilhado. Ele sabe que você tem procurado se santificar diante dele em meio às dificuldades. Jesus olhou e disse: ei, todos vocês que estão aqui, não é vocês que estão aqui não, tá? Jesus falou para o povo: se dentre vós, no meio de todos aqui, se não tiver um que tenha pecado, olha só, irmãos. Jesus bateu o martelo. Jesus foi o juiz dos juízes daquela hora. Jesus bateu o martelo, ó, pegue a primeira pedra. O primeiro de vocês que não tiver pecado, pode pegar a primeira pedra. E atirar contra ela. Só ficou Jesus e quem, irmãos? Jesus e a mulher. Só Jesus e a mulher. Aí ele levantou a cabeça de novo, só estava a mulher dele chorando. Mas ele não viu nem as crianças que estavam acusando. Ele olhou para a mulher e disse: pai, tem um troço errado aí. Aonde estão os teus acusadores? Senhor, nenhum deles me acusar. Então, vai, mas não peques mais. Vai e não peques mais, porque eu também não vou te acusar. Jesus não tinha que acusar. Jesus não tem que acusar você se você não está jejuando, se você não está orando, se
você não está vigiando, se você não está buscando, se você não está perseverando. Quem tem que tomar atitude espiritual, quem tem que tomar atitude de um verdadeiro crente, de uma verdadeira crente, somos nós. Glória a Deus. Somos nós. É isso, irmãos. Nós temos que fugir das falsas doutrinas, das falsas fábulas, coisas lindas, palavras maravilhosas. Eu estava vendo um vídeo, acho que foi hoje. Um pregador começou a passar um recado para uma pessoa e falou: peraí, que o anjo está falando aqui comigo. E começou: irmãos, homens barbudos, com tranças de rastafari, homens que não usa mais. Você já viu, se for um policial parar aí na porta, só se ele for uma missão especial para mais anos. Mas você já viu um policial da Blitz parar alguém sem a farda dele? Você já viu? Crente tem que andar fardado. Esse negócio de homem subir em cima do altar, sem gravata, sem paletó, cabeludo, barbudo, cafanhaco, sobrancelha assim, feita, isso aí está fora de padrão, isso aí não é igreja, isso aí é um clube que todo mundo pode frequentar, entra de qualquer jeito, sai de qualquer jeito, mas a palavra da salvação, aonde ela é pregada, ela transforma vidas, ela cria almas para Jesus, ela penetra no coração como uma espada de dois gumes. A palavra de Deus, ela é verdadeira para nossas vidas.